Fala galera, aqui é o Rio, estamos de volta com mais um vídeo, dessa vez de volta com The Last of Us Parte 2. Continuando exatamente de onde a gente parou, vamos nessa. Estamos aqui com a Estrela, o cavalinho da Ellie. Eu vou vir para esse lado aqui, mas só para dar uma olhada, ver se tem alguma coisa de interessante. Eu acho que é pro outro lado. Bom, algo me diz que se for pro outro lado a gente vai descobrir em breve, né? Eita. Deixa eu dar uma olhada aqui. A estrada em progresso, né? Em criação ainda. Delícia. Fora que é muito reflexo ali, não dá pra ver as paradas. Me parece uma criança. Minha foto é uma criança. The Starfire Kids. Nomes verdadeiro: Emuri e Sorahoshi. Caralho, inteligência 60, força 60, Society of Champions, afiliação. Quando os gêmeos Emuri e Sorahoshi, de 14 anos, encontraram um meteorito no bosque próximo de Kyoto e encostaram nele, ambos ganharam astrocinese, o poder de absorver luz estelar e transformá-la em energia. Acolhidos pela Society of Champions, os irmãos foram instruídos por Tesseractor a como usar os próprios poderes com segurança e sabedoria, até que a personalidade superprotetora da entidade acabou afastando-os. Agora eles vivem nas ruas, tentando encontrar propósito e um sentido para seus poderes. Heróis. Da hora. Vai lançar o anime desse daí? Como é que é? Mapa. Boas-vindas a Seattle. Virar. Grande pra caralho. Alguma coisa aqui pra sair? Achei um mapa turístico velho. Bom, já é Deixa eu alguma só dar uma coisa. olhada. Não. Então eu acho que é pra esse lado mesmo. Agora eu fico me perguntando o que tinha do outro lado. Se é que o cavalo pula de volta. Pula. E agora, mano? Eu vou querer ir do outro lado, velho. Aí eu bugo a Matrix e do outro lado tem a mesma coisa. Ok. Agora eu entendi. Agora eu saquei. Bom, naqueles trailers ali acho que não dá pra entrar, então só vamos. Ô, Estrela, não tem como ir um pouquinho mais rápido? Não, que eu esteja querendo abusar da sua paciência. Você vai, né? Beleza.
escancarado demais. É, pensem como nossos postos de vigia são bem escondidos. Eu sei. É isso que me assusta. Você tá parado demais, né? Se fica escondido os postos de vigias. Tem que assustar mesmo. Tem que ficar em alerta. Uau. É a quarentena? É. Fica de olho nos pontos altos. A Ellie, ela fala que cresceu na quarentena, né? Tipo assim, nesses pontos. Dá pra entrar por aqui? Dá pra ser pica das galáxias. Nada, me. Telefonezinho ali. Chegando no portão, procura um soldado chamado Kieran. Kieran. Diz que fui eu que te mandei e dá o bagulho pra ele, cara. Aí ele vai te deixar entrar. Boa sorte. Tomei o bagulho, mano. Nada aqui. Documentos. Documentos, documentos. Não tava com uma rachadura na parede lá pra cima? Tá tudo rachado hoje em dia. Aí é que tá. Fedra. Fase da infecção, fase 1 da infecção. Eu não vou ler não, tá? Podem pausar aí. Fase 2, usa o ambiente, papapá, vou ler bem por cima. Ah, fase 3 são instaladores, né? Completamente cegos e com audição aguçada. E a fase 4, uma evolução rara, porém perigosa da terceira fase. Contém com uma força impressionante. Ah, é aqueles bichos gigantes lá. Alguma coisa é baiacu que fala, né? Já acho que é os baiacus. Tem nada, minha filha. Tudo vazio. É, não vai ter nada aqui, não. Vamos continuar, então. Já tá, ó. Já vai começar, ó. Uau. Tá, a gente tem que subir lá, já tem uma escada ali. Quase que eu deixo passar. Estamos com 54 pontinhos ali, dá pra upar alguma coisa já, hein? 54... medicamentos. Velocidade de movimento no modo de escuta 1. Mover-se mais rápido no modo de escuta. Mantenha pressionado R1 para localizar os inimigos. Tá. Não dá pra upar esse se eu quiser? Mesmo tendo a quantidade? Não dá, tem que ser um por um. Bom, se tem que ser um por um, então... vamos lá, aprendiz. Diário. Está difícil dormir, vejo ele, a cabeça dele. A Dina parece mal. Acho que ela pegou um resfriado. Eu fico mais calma com ela deitada do meu lado. Quero fazer alguma coisa legal pra ela. E a Kima acha
Achamos outro acampamento perto da rodovia. Não dá para saber se era mesmo do Tommy. Mas faz 2 semanas que a gente não vê ninguém, então tomara. Duas semanas já. Relógio do Joel. Pingente do vagalume do Eugene. Fica tudo aqui então. Caso a gente queira dar uma repaginada, uma olhada aí de novo. Isso tudo é jaula? Celas de detenção. Os soldados tinham isso em Boston. Tem coisa ali dentro. Quase que eu deixo passar, ué. Nada aqui. Nada aqui. Desculpa aí, Gina. Eu tô passando aí. Subi aqui. Dá pra pular ali? Ah, é por aqui. Aham. Lembrando que pra pular mais longe tem que apertar o L1. Gina, me ajuda a subir. Tá. Eita porra, mãe. Fui. Eu fico de olho. Vê se você consegue abrir o portão pelo outro lado. É uma boa. A estrela lá atrás. Vamos. De boa. Faz algum sentido eu pular aqui? Ou só na minha cabeça? Equilibrar esse nosso cenário que tem mecânica disso. Nossa, eu não tava apertando ali um, hein? Olha o medo. Eu digo de ter a mecânica porque quer dizer que vai ter momentos que tem que se equilibrar com muita cautela. Eita. Eu tô bem. Eu só quase morri. De boa. Seattle, guys. Seattle. Cadê esses arrombados? Braba. Cadê esses arrombadinhos? Esse tijolinho aqui, meu amiguinho, vamos brincar só pra garantir. Caralho, tá. Quando será que foi escrito? Tem uma operação das grandes chegando e o Isaac quer que a gente recolha os suprimentos que tiverem sobrando lá no centro. Peguem a gasolina que encontrarem na garagem do tribunal, na cúpula, e levem tudo pro abrigo da base em Cerevena.
Tem nada. Deixa eu ver qual é que é aqui. Fonezinho padrão, né? Gerador. Isso que é gerador. Caguei. Beleza, deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Aparentemente não. Ei, tudo bem aí? Que barulho foi esse? Eu abri aquele portão. Agora eu vou dar um jeito nesse. Bom, vai que você consegue. Valeu. Aqui só dá pra pular com o cavalo, né? Claro. Ah, precisa de energia. Parou, no? Caralho, esse relógio tem 23 horas, velho. Tá porra. Não é de 12 em 12. Tá bom. Era 2 horas da manhã. Não dá pra ver qual que é o ponteiro menor aqui, velho. Tudo ponteiro. Que bagulho bizarro. E cada relógio parou em um ponto ali, né? Essas gavetas aí tá tudo vazio, mano. Que triste. Deixa eu dar uma olhada. Bora. Peraí. Fazer um kit aqui, né? Fechou. Como tá indo? Quase lá, com certeza. Nem comecei. Portão fecha, não, né? Nossa, eu podia testar uma coisa aqui só pra ver se buga o jogo. Só pra ver. Vou testar aqui. Eu ia fazer outra coisa. Eu ia jogar ele pra cá, aí entrar, passar pelo portão e jogar de novo pra ver se ele enrolava, tá ligado? Pelo jeito enrola sim, porque ele tem uma quantidade X de espaço que ele chega.
Ufa. Tá. Senha? 6996. Certeza. 41. Caralho, já posso? Então vamos, né? Código do portão. Ah, qual que portão é esse, caralho? Eu nem vi. O que tá escrito? A carinha dela lá. Tá, eu vou julgar que seja o primeiro. Opa! Portão principal, 0512, acho que é isso. 0512. Porta ali, eu fico passando por aqui, mano. Mal educado. Tem como fazer carinho não, mano? Sério? Cara, tem como apontar uma arma, mano. Tem como fazer carinho. Bora. E agora? Achei um bilhete. Não bate a cabeça aí. Tinha uns códigos. Diz que tem um esconderijo da WLF num lugar que chama Base Cerevena. Cerevena. Vamos atrás dela? E se pá, encontrar alguém da WLF. Botar eles pra falar. E seguir adiante. Bora lá. Ó, o semáforo, tudo doideira, mano. Tudo antigão. Porra, olha. Hotel Cerevena. Só pode ser aqui. Tá. Bora dar um jeito de passar desse portão de pedra. Que criativo. Bom, vamos lá. Ah, tá sem gasolina. Puta merda. Putz. O que a gente faz? Nunca custa tentar, né? O bilhete. O quê? O bilhete disse que tem gasolina na garagem do tribunal e na cúpula. Tudo bem. Garagem do tribunal e cúpula. Qual é o plano pra gente achar esses lugares? Vamos dar uma volta e olhar por aí. Será que o Tommy passou por aqui? Deve ter passado. Pra lá tá tudo fechado. Deixa eu só dar uma olhadinha. Não, não dá pra subir. Então, onde a gente tá? Ah, tem que manter pressionado. Quase certeza que é aqui. Ah, boa. Vou marcando no caminho.
Ok, fuck Federal Gate. E WLF. Então dá pra explorar esse ponto inteiro. Pelo jeito. Do outro lado ali. Na verdade, desse outro lado aqui, não precisa explorar, né? Aqui vai ser depois e aqui não precisa explorar. É esse lado aqui que a gente tem que focar. É, beleza. Tem como virar. Certo. Bonito. Porra, o que aconteceu aqui? Eu acho que os militares devem ter socado bomba nesse lugar. E por que jogaram bomba? Ah, pra poder ficar malhado. Um parque da cidade que tinha, perdido pros infectados. Ou pros rebeldes. Parece meio exagerado. Bom, até que funcionava. Com os infectados ou com os rebeldes? Os dois. Merda. É, sorte sua. Não ter crescido numa quarentena. Tô começando a achar isso também. Tijolo. Que é isso? Até que isso é legal. Tirando o risco de ser esmagada a qualquer momento. Relaxa. Já deve estar assim há anos. Não é hoje que tudo vai desmoronar. Susto. Acho. Ela caiu ali. Não brinca. Merda. Quer dar o fora? Você que sabe. Que dá o fora o quê, rapaz? Olha o cadáver se mexendo. Tô com proteção corporal. Ah, é nada, velho. Beleza. Fica assim, mano. Boa. O clicador ali tá voltando. Tem mais um ali. Eita. Depois eu exploro aqui. Primeiramente, vamos acabar com eles. Toma!
tratar desse caruncho aí, dessa testa, mano. Pior que o outro fica ali no cantinho, ele tem que ser o último a morrer, porque assim que a gente pega aquele ali, aí só sobra um, pelo menos. Ele me vê? Ele tá ali todo torto ali, mas ele me vê? É isso que eu quero saber. Calma. Atenção! Calma. Ah, tá bom. Pronto. Né? Fazer o quê? Acho que acabou. Qual é a da proteção corporal? Eles não parecem ser soldados. É. Não sei. Onde a gente tá? Será que é o banco? Parece um banco. Cara, então eles são... Eles são seguranças. Cofre. Acho que os caras de proteção corporal estavam tentando roubar o banco. Cacete. Nossa. Que nem naquele filme. Que filme? Ai, aquele dos surfistas que roubavam banco. Ah, sei. Esse filme é massa. É um filme mesmo, mas eu não lembro o nome. É 602306. Trocar de turno dos guardas X a cada duas horas de dia, a cada 4 horas à noite. 602306. Quem quiser ler aí. Vamos lá. Pronto. Nunca mais que abrir, tudo enferrujado. Larga. Vem pro pai. Valeu, cara. Claro que só tem uma bala. Ih! Dinheiro pra porra. Olha só essa grana. A mala tá cheia. Cara, se fosse o mundo de antes, a gente tava rica. Pra quem quiser ler. Esse cara foi atacado. Eles tentaram roubar o banco no dia do surto. Na hora devia parecer uma boa ideia. É, com certeza. Só que aí... não perceberam que se o mundo acabasse... É que eles não imaginaram que o mundo ia acabar.
mas o dinheiro não vale mais nada, né? Boa. Não. Sic Parv Magna. É o anel do Drake. 29 de janeiro de 1959, 932-79, Sic Parvis Magna. Que referência. Tão grandioso e tão pequeno, né? Referência aí ao Uncharted, né? Pra quem não sabe, né? O anel que ele carrega no pescoço. Acabou aqui. Aqui não tem mais nada, né? Tomara que não tenha... Ah, claro que tem. Só dois. Pra quem anda tão rápido, fia. Posso só deixar ele ali e sair correndo, né? Foda-se. É isso aí, foda-se. Ah, eu posso só apertar ali e já trocar, né? Tipo assim, apertar L1 pra trocar rápido e ficar apertado quadrado. Nossa, tô apertando aqui. Aí, ó. Beleza. Da hora pra caramba. Bom, a gente fica a exploração pro próximo vídeo. Continuaremos aqui nessa área, porque essa área é muito grande, não vai dar para explorar assim em um vídeo só. Espero que vocês tenham gostado do vídeo até aqui. Um grande abraço. Não se esqueça de dar uma avaliada, de comentar. Sempre leio os comentários. É isso. Valeu, falou. Fui.